Olá, bem-vindo a Miss News. Peru ganhou o reino hispano-americana. Infelizmente, não foi a vez da nossa Guilhermina. Mas o concurso foi bonito, foi um concurso interessante e a Bolívia está de parabéns mais uma vez por fazer uma festa tão bonita. Mas eu lhe peço que me siga nas redes sociais. Macedo Bahia no Instagram, Roberto Macedo aqui no YouTube, já vamos bater 10 mil. Inscreva-se, marque o sininho para saber quando há um vídeo novo e muito obrigado pela sua audiência. Olha só, eu amei o Reina Hispano-Americana, se não fosse o resultado final, vocês vão saber por quê. Abertura, eu achei linda. Esse conjunto Caporal e Saint-Simon, lá de Itaimanta. Não sei se é assim que pronuncia, eu amei, eu não conhecia. Fui pesquisar esse grupo, eles têm músicas maravilhosas, né? E eu espero um dia ir a Oruro para o carnaval de lá, para conhecê-los mais de perto. Achei que ficou uma música linda, as meninas bem ensaiadas, todas dançando, né? Aliás, para os homens, principalmente, é preciso ali muita resistência, né? Uma aula completa de aeróbica, mas achei que ficou lindo. Concurso bem feito, né? Coreografias bem feitas, coreografias simples, nada complicado, nada muito elaborado, porque até não tem tempo para fazer isso. Então, concurso enxuto, não foi cansativo. As atrações interagindo com as garotas, com as misses, né? Então, eu achei que foi um concurso bem feito. Eu acho que serve de lição para as pessoas até que estão começando, como eu devo fazer um concurso. Veja ali. A Guilhermina, né, ela foi a primeira a se apresentar no ao microfone e eu disse, opa, será? É um bom sinal. O Brasil esteve também com o grupo musical, né, e no traje de banho, a música Magalhães também estava ali presente. Eu amei rever a Desirée Durant, a Miss Bolívia de 2006, que foi top 10 no Miss Universo daquele ano. Eu sempre gosto de saber o que é que as misses estão fazendo hoje, né? O que é que elas estão, onde elas estão morando, trabalhando, se casaram, se têm filhos, se fazem o que na vida. Eu sempre gosto. E gostei também no desfile de longo mostrar quem é o estilista. Eu acho que isso valoriza, incentiva, né? É um reconhecimento ao trabalho, à dedicação. Parabéns, parabéns, Elcio, mais uma vez. Você fez um excelente trabalho. Guilhermina estava perfeita, né? Adorei o vermelho e gostei muito também desse da final. E as Filipinas, né? Como sempre, ganhando no voto popular. Qualquer votação que tiver na internet, Filipinas, Tailândia, um desses países ganha, Vietnã, o pessoal do Oriente, né? É super apaixonados. Eles são super apaixonados pelos concursos de beleza. Tailândia não estava lá, né? Quem sabe no próximo ano vai ter uma Tailândia hispano-americana, né? Quem sabe de repente. Mas as Filipinas ganharam essa vaga, né? No top, que ia ser top 12, mas acabou sendo top 14 porque houve também empate, né? Mas no geral não houve grandes surpresas, né? Ou uma classificação que ninguém esperava. No geral, foi mais ou menos o previsto, né? Eu acertei 10 das semifinalistas e 4 das finalistas, né? E agora vamos ao grande problema. O que foi que determinou, eu acredito, que Guilhermina não ganhasse a competição? A pergunta foi essa: de que maneira aportarias ao sistema de educação em los países hispanos? Como você contribuiria com o sistema educacional dos países hispânicos? Eu acredito que Guilhermina não entendeu. Aí ela falou sobre a educação, a importância da educação, sobre as crianças, sobre você saber votar para presidente. Tem de ter educação, tem que ser educado. Então ela simplesmente não respondeu o que foi perguntado. Eu acredito que tenha sido isso. A educação eres muy importante en nuestros países porque ¿cómo tú vas a escoger a tu presidente sin tener educación? Entonces, como reina, eres mi deber hablar sobre educación.
La educación es una de las cosas más importantes para las crianças y los niños. Entonces, para mí, la educación tiene que ser de base. Obrigada. Você vê que a venezuelana foi muito bem na resposta, né? Ficou com o segundo lugar. Mira, como Miss Venezuela, yo llevo una presión bastante grande, pero gracias a Dios, yo tengo gente que me apoya y aquí los puedo ver. Para mí la salud mental es muy importante, pero lo que yo hago es poner una barrera donde yo puedo decidir qué me afecta y qué no me afecta. Sobre todo que me quedo con lo bueno y con lo positivo, con los comentarios de mi familia, de mis amigos, de la gente que me motiva y que cree en mí. Ahí você vê, a peruana también fue muy bien y garantió la victoria. Si bien es cierto, el feminismo ha luchado contra tanto machismo, tanto patriarcado, para que las mujeres tengamos los beneficios que ahora tenemos. Si bien es cierto, aún falta mucho por trabajar. Yo, como reina hispanoamericana, trabajaría de la mano de la organización para llevar el mensaje a toda Hispanoamérica que las mujeres somos capaces, somos fuertes y podemos hacer lo que se nos proponga. Y por ello merecemos respeto, igualdad y sobre todo justicia. Muchas gracias. Agora vamos à questão principal. Por que a Miss não responde na sua língua nativa, né? Na sua língua natal? Por que Guilhermina não pediu um intérprete? Qual é o problema? Ou seja, ela estava ali num país que fala castelhano, ela não pediu intérprete. Se ela for para um concurso nos Estados Unidos, aí a língua é inglesa, aí ela não pede intérprete. Aí, eu tô falando Guilhermina, tô falando qualquer Miss, né? Aí a Miss vai pro Japão, fala japonês, aí ela não pede intérprete. Aí ela vai pra Tailândia, pro Miss Grand, ou em qualquer país asiático, aí tem que falar a língua do país. As coisas não são assim. Daqui a pouco a Miss vai ter que aprender 10 línguas diferentes, né? Se uma pessoa aprender 10 línguas, se uma pessoa tiver uma cultura maravilhosa, abrangente, ótimo! Isso não é bom só pra Miss, não. É bom pra qualquer pessoa. Mas qual o problema? Ela pediria uma intérprete, a intérprete teria dito a pergunta em português e ela até, se quisesse, respondesse no seu espanhol. Você vê que o espanhol de Guilhermina não é bom. Percebe-se que ela tem estudado a língua, mas ainda não é bom, ela não é fluente. Então, qual é o problema de responder em português? Ou então, no portunholo dela, né? Mas respondesse o que foi perguntado. Eu acho que foi aí que ela foi prejudicada, né? Eu lembro de duas Miss aqui do Brasil, que elas disseram que falavam inglês. E foi complicado lá no Miss Universo, porque elas não falavam, né? A catarinense Ingrid Budag, que ela ficou no top 12 do Miss Universo 1975, simplesmente ela não conseguia se comunicar com o Bob Barker, que era o apresentador da época, né? E coisa simples, ele perguntando a ela, ela não sabia. E para que então foi divulgado que ela falava inglês, que ela falava muitas línguas? Bobagem, né? O interessante, o irônico, é que Ingrid, hoje uma amiga querida, ela é poliglota, ela fala várias línguas, e ela é professora de línguas lá em Santa Catarina, né? Eu sei que Ingrid fala hoje o espanhol, fala inglês, fala o hebraico fluentemente, né? Bom, a outra foi Celice Pinto Marques da Silva, paraense eleita Miss Brasil 1982, e era a grande favorita lá no Peru. O concurso foi em Lima, né? E o país inteiro estava apaixonado por Celice, uma menina muito exuberante, muito comunicativa, mas na hora da entrevista, você via também que Celice estudou inglês, mas ela não era fluente. Ela falava mais do que ela conseguia entender. E aí houve mil problemas. Ele perguntava se ela queria um intérprete, ela respondia outra coisa, ele insistia na intérprete, daí ela aceitou, a intérprete veio, aí quando fez a pergunta, ela nem deixou a intérprete falar, e aí ela já respondeu. Respondeu uma coisa que não era, que ele estava pedindo para ela mandar uma mensagem para o povo dos Estados Unidos, ela perguntou se era para o jurado, se era para ali para o... Entendeu? Uma confusão, que bastava ela ter dito, não, eu não falo inglês tão bem, e teria contado com a ajuda da intérprete. De grande favorita, ela não entrou no top 5. E vem um caso aqui que eu acho mais emblemático ainda, Miss Universo, 1997, em Miami Beach, eu estava lá.
Verna Vázquez, a Miss Curaçao, era a grande favorita de todo mundo. Todo mundo achava que Curaçao ganharia. Maravilhosa. O que é que aconteceu? Na hora do top 6, ela, o concurso era dela. Ela respondeu em inglês e aí ela se embaralhou, ela perdeu a eloquência e acabou não passando para o top 3. Mas ela, eu considero a verdadeira Miss Universo de 1997, né? E aí eu falo a questão, por que os concursos não fazem uma autoanálise e se redefinem? Redefine o quê? O que é um concurso de beleza? O concurso busca o quê? O concurso existe para quê? Eu vou, inclusive, fazer vídeos específicos sobre isso, porque está virando uma bagunça. O concurso virou agora um desaguador de tudo. Pode tudo. Aí existem umas regras que ficam inventando aí, que você tem que responder bem, senão ela não ganha. Sim, porque uma pergunta final define o resultado. Quer dizer que a moça faz o concurso todo bem, ela passa uma semana, ou duas, ou três, perfeita, excelente, e na hora da pergunta final, ela não vai bem. Aí você anula todo aquele passado, toda aquela história dela no concurso e nega o título a essa garota. Aí eu faço uma pergunta. O que é melhor? É você. É o concurso ter que trabalhar um ano com uma garota linda, muito simpática, que foi bem em todas as etapas do concurso, que se relacionou muito bem com as outras misses, que era preferida do público, mas ela foi mal na pergunta final. Ou o concurso prefere ficar esse mesmo ano inteiro trabalhando com uma miss que não foi tão bem quanto a outra nos dias prévios, mas que se deu muito bem na pergunta final. E aí o concurso tem que decidir. Porque qual é a importância dessa pergunta final? As meninas, por exemplo, a Guilhermina vai dar solução para a educação nos países hispânicos? Ah, fulano tal, qual a solução para o desastre do clima? Ah, qual a solução para a gente não usar combustíveis fósseis? Sim, elas precisam saber isso para quê? Elas estão fazendo palestras aonde? Elas estão indo para a ONU? Elas estão indo para as principais universidades do mundo debater e falar sobre o quê? Que maluquice é essa? Sabe o que fica parecendo? Que querem dar um brilho a mais aos concursos de beleza. É como se tivessem vergonha, como aquele amigo meu já falou, que parece que tem vergonha de ganhar dinheiro com o que ganham. Então querem dar um brilho, querem dourar a pílula, né? Ah, é concurso de beleza, mas elas são inteligentes, elas são maravilhosas. Sim, sempre foram inteligentes. Não é agora que tem mulher inteligente no mundo, não. Que conversa mais boba. E é como eu já disse antes, claro, quanto mais línguas a Miss falar, quanto mais eloquente ela for, melhor. Isso não é só a Miss, não, é qualquer pessoa. Mas os concursos estão precisando se redefinirem. Eu me lembro aqui de Marta Vasconcelos. Vocês devem saber a história que o pai dela não queria de jeito nenhum a filha desfilando. Quando ela ganhou o Miss Brasil, aí o pai tomou a frente do negócio, porque antes era o noivo. Estava de casamento marcado. E aí o pai disse, não, não, não tem negócio mais de Miss, não. Ela tinha 20 anos e naquele tempo a mulher maior de idade era com 21 anos. E o pai teria que autorizar, tinha de autorizar a viagem dela para os Estados Unidos. E nessa confusão ele autorizou na última hora e Marta, ela pensou que ela não ia nem se classificar. Quando ela entrou no top 5, ela se desesperou. E ela só pensou, meu Deus, meu pai vai me matar. E eu já disse, ela mata, imagine, a Miss Universo, o pai ia matar. Ela, ai, Roberto, meu pai era muito severo. E ela começou a ficar nervosa. Ela começou a chorar e ela não conseguia falar mais nada. Ela não lembra de nada. Vocês sabiam disso? Ela não lembra. É um branco. Aí, quando o Bob Barker chega na pergunta final, pergunta não, ali ele falou, ah, você fale-nos sobre a sua cidade natal. Ora, falar sobre Salvador. Marta falava inglês desde a adolescência. Foi uma excelente aluna de inglês. Eu conto isso na biografia. Ela não conseguia falar. Ela só dizia, I can't speak. E não falou. Então algumas pessoas já me disseram, ah, mas Marta não respondeu a pergunta final e ganhou. Eu digo, grande pergunta aquela. E outra, ela era tão linda, ela era tão maravilhosa ali naquele concurso que os jurados viram que não tinha outra. Tinha de ser de Marta Vasconcelos. Ganhou, fez um reinado maravilhoso, viajou por todo mundo, entendeu? Uma das Miss Universo que mais viajaram, sempre elogiada, sempre o povo aplaudindo. E você já pensou se o concurso tivesse perdido uma Miss desse nível por causa de uma resposta? E daí veio o resultado final, né?
teve um triplo empate. Não sei se sabem, mas as três primeiras empataram. E aí, no desempate, Guilhermina ficou em terceiro lugar. Naquele momento, a plateia queria Brasil. Uma pena, né? Vocês podem ouvir até o povo reclamando quando o Brasil é chamado em terceiro lugar. Miss Brasil! Llegamos al momento más esperado por todos para conocer quién será la reina hispanoamericana 2022. ¡Miss Perú! ¡Felicidades, Perú! Es la nueva reina hispanoamericana. Se corona en este momento como el máximo exponente de belleza en Hispanoamérica. Entrega banda y corona. Andrea Basarte, la mexicana que nos ha estado... Parabéns, Perú, pela vitória. Parabéns, Glória de Límpias, pelo concurso maravilhoso, por mais uma vez fazer uma reina hispano-americana com sucesso. Parabéns, Bolívia, por acolher o concurso com tanto cuidado, com tanto carinho, com tanto patrocínio, né? Um programa de televisão excelente. Foi ótimo para quem ficou à frente da TV, assistindo ao concurso. Então, parabéns. Você mostrou que sabe fazer concurso de beleza, né? E parabéns também para Guilhermina. Guilhermina, eu acredito que você não vai parar por aqui, não. Essa experiência primeira internacional, você já saiu na frente, né? Então, Deus sabe o que faz. Sempre, né? E parabéns também ao Henrique, a toda a equipe da Guilhermina. A torcida estava lá em Santa Cruz, né? E vida que segue. Muito obrigado pela sua audiência. Continue em Miss News, www.missnews.com.br. Um forte abraço.